relação a esse caso, né, essa criança, um bebê de apenas um mês de vida, né, que foi ali retirado pela mãe dessa vítima, e também a família muito abalada com essa situação. A nossa equipe também esteve lá no bairro, na região norte aqui de Belo Horizonte, hoje de manhã. A rua estava vazia, a casa fechada, ninguém quis se pronunciar sobre esse caso, Vilmar. Infelizmente, mais um caso como esse que a gente traz no MG1, e a gente ressalta, né? A própria polícia recomenda que as vítimas procurem ajuda. 190 pela Polícia Militar, também tem o Disque Denúncia, o 181, tem as delegacias especializadas em atendimento à mulher vítima, né, de violência, ou qualquer policial pode ajudar. E se você, que é vizinho, acompanha, vê alguma briga na casa do seu vizinho ali, por venda de um homem e mulher, chama a polícia. Não precisa apelar, não precisa gritar, mas chame a polícia para que as equipes também possam agir da forma correta e evitar cenas como essas que a gente acabou